algumas das belas obras do grande artista Di Magalhães. Paraná, Brasil. Quadro mais antigo. Um Castelo, de 1969, óleo sobre tela, 25x35. Casa da Poetisa Cora Coralina, óleo sobre tela, pintado em 2000, 50x70. Procissão do Fogaréu com os Farricocos, óleo sobre tela, 50x70, pintado em 2015. Mural de Goiânia, pintado em 2012, na sede do Cresce Goiás, tamanho 3 metros por 5 metros. Antigo Paço Municipal de Curitiba, óleo sobre tela, 50x70. Bebedouro do Largo da Ordem, óleo sobre tela, 50x60, pintado em 2016. Igreja da Ordem, aquarela, de 2015, 35x45. Paulo Leminski, o poeta, óleo sobre tela, 2015, 60x50. Igreja Nossa Senhora do Rosário dos Pretos, de São Benedito, óleo sobre tela, 2003, 50x70. Palácio Garibaldi, aquarela, 2015, 35x45. Jardim Botânico, aquarela, de 2015, 35x45. Cataratas do Iguaçu, óleo sobre tela, 2008, 50x60. Tribo Xetá, aquarela, 1999, 56x96. Mural da Lapa, Casa Lacerda, pintado em 97, na sede do IFAM, Curitiba, tamanho 2 metros por 5. Morretes, pintado em 1998, óleo sobre tela, 50x70. Antonina, óleo sobre tela, 2011, 50x70. Paranaguá, óleo sobre tela, pintado em 2007, 50x70. Farol da Ilha do Mel, pintado em 2005, tamanho 50x80. Fortaleza de Nossa Senhora dos Prazeres de Paranaguá, mural, pintado em 1997, na sede do IFAM em Curitiba, 2 metros por 5. Algumas das belas obras do grande artista Di Magalhães. Paraná, Brasil.